cada estado trouxe sua bandeira. Ao todo, 23, mais o Distrito Federal. A capital do kickboxing foi o Guanandizão, que durante 4 dias reuniu 2 mil atletas. Eles disputaram a Copa Brasil e o Campeonato Brasileiro Universitário. Ana Clara, do Paraná, foi campeã na categoria light contato até 70 quilos. Para mim, na minha carreira, é uma evolução muito, muito importante. Abre portas para uma competição muito maior, que é o Mundial Universitário. Então, nunca tinha lutado a modalidade, mas consegui fazer o meu trabalho e ganhei. Eu fui campeã. 7 modalidades estavam em disputa no esporte que é puro combate. O kickboxing, ele trabalha todos os golpes de soco do boxe e os chutes do karatê e do muay thai. A luta é intensa. Mesmo assim, eles se mantêm firmes, em pé. O que o esporte derruba mesmo é o preconceito para levantar a autoestima. O Jorge, de Campo Grande, admite, antes de praticar o esporte, estava sem rumo. Aprendeu a lutar por intermédio de uma ONG e em 2 anos acumulou títulos. Eu sou campeão sul-americano, 3º colocado do Pan-Americano e vice-campeão brasileiro. O kickboxing trouxe para ele uma nova visão de vida. Para mim é um esporte que salva vidas, porque precisei de muita ajuda para chegar até aqui. Então eu acredito que pode salvar vidas, recuperar muitas pessoas. É por isso que a Milena, de Campo Grande, também comemora bastante o 2º lugar. O troféu tem no máximo 300 gramas, mas o significado da batalha por uma meta na vida tem outro peso na balança. Pesa bastante.